pra frente, né? Ali embaixo, ela seca, né? Lambou ali, tu viu? Aí, meu, bota ela aí. Eita, pessoal, chegamos no lugar aqui na mata de armar arapuca gigante. Vamos armar ela novamente. Para ver que a gente pega, viu, aqui na mata. Bastante fechado aqui o mato, viu? É cheio de espojeiro de bicho aqui, ó. Debaixo dessa seca. Os bichos tomam banho de terra, só é cabelo, viu? Eu não sei o que vai pegar, viu? Estou muito curioso. Vou usar hoje uma isca diferente. Já vou mostrar para vocês aqui, ó. Como sempre, no final do vídeo. E vou deixar um alusão para a galera que acompanha. Os amigos que acompanham. Estou com outro celular aqui com os prints. No comentário do pessoal. Vamos acompanhar, cara. Então vamos deixar ela armada aqui, ó. E vamos. E quando for mais ou menos. Agora são as 8 horas do dia. Quando for umas 11 horas, a gente vem olhar. Foi caiu. Aqui nessa mata. Vou armar ela meia baixa hoje. Que é pra não correr risco. Olha aqui que eu vou usar hoje, ó. O que? Diga o nome. Pedaço de mostão dela. Um cheiro monstro, viu? Bastante feroz, que é para atrair os bichos. Aí aqui eu vou espetar ela nessa vara. Ó. Vai ficar meio mole um pouco. E o mi também, viu? O mi pode cair algum sariema, né, Zé? Tem demais aqui, né? Qualquer ave, né, Zé? Uma ave que come mi também, ó. Espetado, vai ser espetado hoje, ó. Tem uns caicaracos com umas galinhas aqui, viu? Olha o tamanho dos gavião que tem nesse mato. Pode até cair também, né, Zé? É. Vamos embora, vamos armar. Aqui tá duro, Zé. Não corre risco nenhum dele roubar. E a mastão dela tá na frente, ó. Porque se for com alguma raposa, né? Algum gambá, alguma tacaca que vinha, ou um furão, um maracajá, qualquer bicho que vinha aqui que você sentir o cheiro, ele pode cair, viu? Ajuda aqui, né? Levanta ela ali. A bicha dá quase 100 quilos, hein? Vai. Eita, meu povo, hoje a gente vai tentar pegar esse bicho que tá comendo as galinhas, viu? Pode ser uma raposa também, tem o gavião que pega muitas galinhas aqui. Ô, meu, vem cá, meu, armar ela, que tu sabe mais. Eu não sei não, hein? Deixa comigo que eu vou armar ela. Vai. Mas, rapaz, meu, eu já tô curioso pra ver, viu? Vai ser a espécie de bicho que vai cair. Fio, vou deixar doce, Zé, doce. Acho que essa bem daqui... molinho, qualquer coisinha cair, viu? Essa daqui não pega lambu não, né? Pega não, quero ter a brecha aqui é grande, mas pega árvore grande, viu? Bicho grande. Se vir uma siriema, ela fica de baixo. E hoje, né, Zé, já tá mesmo distante das casas, não foi? Da casa aqui, viu? Da outra vez que a gente fez, caiu um bicho. Caiu um bicho de uma casa aqui, mas agora não vai cair mais não, que aqui tá longe. Olha, Zé. Vamos ver aqui como é. Vou colocar aqui. Próximo aqui. Vou mostrar aqui.
Tem gente que usa aqui. Pessoal, né? Vai aprender também, né? Tem gente que usa aqui, né? É um cipó em ali não. Aqui eu faço com cordão, ó. Que fica bom demais. Ó, aqui, ó. Aí em casa, qualquer coisinha. Qualquer acesso que o bicho puxar ali, ó. A isca, ó. Aí escapola daqui, ó. Tá vendo? Escapola daqui, ó. Aí isso aqui. Aí ela vai abaixo e pega o bicho, viu? Qualquer um que tentar comer aquilo ali, ó. Parece muito com quinchó, né, meu? É. Só que isso aqui, né, Zé? E lembrando, Zé, que o bicho que a gente pegar aqui, a gente vai devolver lá na natureza, viu? Vamos fazer essa altura dele pro pessoal ver. Ninguém vai maltratar ele nem nada, não. Vai só soltar, só devolver ele pra natureza, viu? Eita! Tá vendo? Não improvisa, escorrega, viu? Deixa eu armar de novo. Olha. Eita! Ximária. Não pode tirar a mão daquela folha não, né, Zé? Porque ele, qualquer um bicho chegar aqui desconfia, viu? Desconfia que é uma armadilha aí. Aí eu vou botar, Zé, uns gás de mato em cima, né? É porque pelo dia não, isso aqui, né? O bicho que chegar aqui não desconfia não. Tá? Ele pensa que é um pé de árvore normal aqui. Que hora a gente vem, Zé? A gente vai ficar vindo, né? A hora que ela estiver desarmada é sinal que vai ter algum bicho debaixo ou o bicho roubou a isca, né? Maria, ficou perfeita. Filma lá para o pessoal ver ela armada, bem pertinho. Agora essa mortão dela aí, eu tô achando ela muito mole. Será que o bicho não rouba, não? O mito tá na frente, que é duro, hein? Aí não tem como ela roubar ali, não. E tá, eu deixei ali bem frouxinho. É tiscar, qualquer coisinha que ele tentar. Vamos embora, mas a gente vem aqui, né? Quando for... umas 10 horas do dia, umas 8 e pouca, né? Bora, daqui a pouco a gente vem, né? Mais tarde, né? É, vamos embora, vamos lá pra baixo, pra sombra do Juazeiro, né? Final do vídeo tem uma alusão pros amigos, né? E a mais tarde a gente vem aqui, né? Deixa uma alusão pros amigos, né, meu? É, mais tarde. Já já a gente vem, viu? Bora, né, Gutenberg. Eita, galera, meu tá ali na frente, correu na frente, que tem um bicho derrubando tudo lá na Arapuca. Nossa senhora, Zé, acabou com tudo, ó. A cachorra de Alexandre, ela catifou tudo, ó. Bicho, nossa senhora. A nega safada, ó, o buraco que ela cavou pra sair, ó. Rapaz, e os dois filhos dela, né, Zé, isso aqui e aquele ali, ó. É do meu irmão lixão, da casa fica aqui a 50, dá em 50 braças pra lá, viu? E ela rebater aqui, ó. Ah, não, ela vim não pra ter olhado, cara. Outra vez a gente vai armar mais longe agora, né? Um lugar mais distante. Acabou com tudo. Eu cheguei aqui, ela tava terminando de pular pra fora, viu? Cada pinote. A bicha safada da moleca! Moça safada! Vamos deixar uma alusão já já, né, Zé, pra galera. Tu inventaste de botar a mortão dela, pô. Pô, e a mortão dela traiu ela, viu? Essa cachorra aqui, Zé, foi a que botaram quanto nela já? Botaram um rapaz de dinheiro nela, não vem? Teve um rapaz que comentou aí no canal, botou R$1.000 nela, viu? Mas meu irmão Alexandre não vende por dinheiro nenhum ela. É uma coisa muito linda. É a mãe desse negão aqui, ó. E tem outro, viu? Na próxima vez, a gente vamos armar mais longe, Zé, pra ela não vir. Vamos se afastar agora, né, ali pra frente. Mandar um alôzão pros amigos. Ou aqui mesmo. Deixar ela aqui mesmo. Ó. A bicha tá gorda, viu? Deixou a Arapuca só o projeto. Agora, pois é, atorou até os cordão, ó, no dente. Olha aí, ela atorou no dente, ó. Também, meu, uma cachorra desse tamanho. Ixi, Maria, a cachorra dá quase 40 quilos essa cachorra. Vamos deixar a alusão aí pra galera que acompanha. Se você gostar aí, pessoal. Gostou aí dessa armadilha, só que não deu certo bem não. Tem que... Não ia nem postar, né, meu? Mas decidi me postar, não foi? Foi. Hein, Zé? Só tourou, Zé, porque não é um cabo de aço, viu? Mas tem um aço pro dente, ela tourou no dente. Vamos embora aqui com os alô pros amigos. Deixar um abração aqui pro nosso amigo Josivaldo, tá lá em Pedra de Fogo, na Paraíba. Divisa de Paraíba com Pernambuco, acompanhando o canal. Ele e a família dele. Também tem aqui o nosso amigo Paulo Sérgio da Silva, tá em São Paulo. Mas aí agora pra gente construir essa bicha, hein? O João Batista tá acompanhando também lá em São Paulo. O nosso amigo aqui, Zé. É, manda um abraço aqui pra...
com o Cícero. Cícero. Além. No grau, São Paulo. Tá lá em São Paulo acompanhando nosso amigo Cícero. E é, né? Tamo junto e misturado. Nosso amigo também, o Wellington Fernandes, em Rio de Janeiro, acompanhando. Mas é que desmantelou grande, não foi? Aqui. O nosso amigo aqui também, né, maior? Bagé, Rio Grande do Sul. Nosso amigo João Carlos acompanhando. O nosso amigo Antônio do Ceará, Zé, tá acompanhando também no Ceará. E pra eu por dentro dela, feio. O nosso amigo aqui, né, mas José Carlos, tá lá em Feira de Santana, na Bahia, também acompanhando. Eu só quero... Eu tô aqui, moro em São Paulo. Nosso amigo Chicão tá em São Paulo acompanhando o canal, viu? Na capital, tamo junto, é interior de São Paulo, ele botou aqui. Tamo junto, meu irmão. Nossa amiguinha oficial tá em Lagoa do Ouro, no Pernambuco. Chama aqui, Zé Cruz, alô, tem mais aqui, ó. O nosso amigo aqui também, é, tô assistindo de, da Bahia, né? Nosso amigo botou aí, ó. Maria Vânia, meu. Maria Vânia da Bahia acompanhando, viu? Nossa amiga Maria também tá em São Paulo, Zé, acompanhando. Mas rapaz, vai ser a gente vai construir outro dia Sarapuca. Breno Borges também aqui, ó. Breno Borges, né? Precisa Leal na chácara próxima a Belo Horizonte, nas Minas Gerais. Marinaldo Eletricista tá em Campina Grande, na Serra da Borborema, acompanhando. Também. Tem mais, é? Tem um cara aqui. Nosso amigo José Ribeiro. José Ribeiro. Marinaldo Cabeleireiro tá em Riachão. Em Riachão não, né, Zé? Tá em Ingá, né? Ele tem um salão no Ingá, amigo, tá acompanhando. Nosso amigo Anastácio Carvalho acompanhando o canal, meu. Tá mais esposa, tá dele, em... mais esposa dele, Valéria, né? É, ele tá lá em Vitória, Espírito Santo. A galera do Rio de Janeiro, nossa amiga Amauri também acompanhando, viu? Pode ir, meu, continuar. Mas rapaz, a cachorra debandou, viu, Zé? Foi-se embora pra casa, viu? Ela, ainda bem que ela conhece a gente, viu? Não ficou agressiva. O nosso amigo também, né, Marco, aqui, ó. Aqui acompanhando. Ele botou aqui, ó. Pedra, lá do Rio das Pedras, né? Acompanhando nosso amigo. Olha o nome dele aí. A galera do Rio das Pedras acompanhando, viu? Um alusão. Cláudio, meu. Um alusão pra Cláudio Pereira. Tá lá no Rio das Pedras acompanhando o canal. Viu? A galera de Cabo Frio, né, Zé, também? É. Lá no Rio de Janeiro. Jorge Machado tá lá em... Um alô pra Jorjão em Piracicaba, São Paulo, meu. A galera de Piracicaba acompanhando. Viu? São Paulo, né? É. Anitta... Anitta Bindes. Duda Refrigeração, né, Zé? Tá em Santo André, né? É, e o pastor Francisco, mais esposa dele, creio. Tá lá vamos em Poço. Junto. Nossa amiga Anitta Melvindes está lá em Poço Fundo, Minas Gerais. Minas Gerais, né? Acompanhando. Gustavo Teclas também. Acompanhando, né? A galera do Piauí também acompanhando. O nosso amigo João de Camutanga também está acompanhando. A galera boa lá da cidade de Itabaiana, do Vale do Paraíba, acompanhando, viu? A galera de Cuido Espírito Santo. E o nosso amigo Josivaldo também, que eu já falei aí, lá de Pedra de Fogo, viu? Manuel Lorivaldo aqui, ó, comentando no vídeo. Manuel Lorivaldo também, tamo junto, meu irmão. Nosso amigo Antônio, né, Zé, do Ceará. Nosso amigo Ricardo tá em Barro, no Ceará, né, acompanhando também do canal... Do canal o quê, Zé? Beleza do Nordeste, né? Nosso amigo Jeromo, meu. Jeromo, tá lá nas Filipinas. Tá na Filipina, na ilha da Filipina, acompanhando. É fora do Brasil, né, Zé? É. É, outro país. Assistindo aqui, irmão, das Filipinas, seu novo amigo, esperando seu abraço, irmão. Tá lá nas Filipinas, cara, do exterior, do lado. Tem mais aí, Zé? Carlos Eugênio, tá lá em Serra Branca, Paraíba. A galera Serra Branca, tamo junto, meus irmãos. Junto misturado, viu? Manda um alô pro canal Nunes, conexão de histórias reais no Piauí. Um abração pro nosso amigo Nunes, tamo junto, meu irmão. A galera do Piauí acompanhando, né, Zé? É show, nosso amigo aqui, meu. Ronaldo tá lá no Brejo da Paraíba, uma esposa dele, Joseane, né, Zé? Joseane, é, né? A galera também, o nosso amigo Nel, tamo junto. É, o nosso amigo José Vanildo Rocha, lá no Rio Grande do Norte também. Deixa eu ler aqui, gente. A galera de Mossoró, né, Zé? É. Canal JB Motos, Serra do Cabral de Mogeiro, tá acompanhando também. E Zé do Nordeste. Canal Zé do Nordeste, da Serra do Cabral também. Viu? Nosso amigo também, Zé, Zé Colmeia da Resenha. De vez em quando ele comenta aqui no vídeo da reta, tamo junto. Mas é. O que é que faz, Zé, pra gente construir essa bicha de novo? Nosso amigo aqui é Edivaldo Quirino, comentou no vídeo. Cícero muito... Flaviano, né, Zé? Como é o nome daquele rapaz? Cícero Flaviano. Tamo junto e misturado, meu irmão. José Desce de Oliveira tá na Bahia. José Carlos também. É, Renato Félix, né, Zé? É. É gente demais acompanhando. Edivaldo Quirino também, meu, comentando no vídeo. Muito obrigado, meu amigo. Que Deus continue abençoando vocês aí na Serra do Cabral, ele comentou, hein? É, Josivaldo, isso aí é lá de Pedra de Fogo, pô. E é? É. Edivaldo Quirino, meu. É, Edivaldo Quirino, ele mora lá em Pedra de... É, ele mora lá, é o esposo da minha...
a minha sobrinha, né? Da minha sobrinha, não, da minha prima. Da minha sobrinha, da minha criador prima. Criador de conteúdo, meu, aqui, o amigo do canal, criador de conteúdo. Um abração, Zé, também aí, Zé, pro nosso amigo Cezinha, né, Zé, tá em Riacho Verde, né? É. Aqui na Paraíba. Um abraço pro amigo Paulo Dias Almeida, tá lá no Espírito Santo. Ele não botou o nome da cidade. Mas tá valendo, né? Francisco Pereira, tá lá em Carapicuíba, São Paulo. Mas é, mostra aí, Zé, o desmantelo, cara, bicho feio, o tamanho do buraco aqui cavou a cachorra. A gente não ia nem postar, galera, esse vídeo, né, porque... Aí a gente decidiu postar, não foi, meu? Pra... Pô, e a cachorra acabou com tudo, porque ela é muito grande, viu? Essa cachorra é gigante. Ela veio no faro, quando a gente veio armar, e ela veio no faro. Foi, do... sentiu o cheiro da mostão dela, não foi? Foi. Bora encerrar o vídeo, né, meu? Vamos encerrando por aqui. Se inscreva. A cachorra saiu, a cachorra saiu... A cachorra saiu boa, né, Zé? Não machucou ela em nada, né? Tamo junto aí, misturado, meus irmãos. Manda um like aí pra gente, né, Zé? Deixa seu comentário, qual é a sua região aí, que a gente manda um alô pra você também, né, Zé? Tamo isso junto. Aí, galera. A galera aí, ó. Nosso amigo Gutenberg e Zé aí. Manda pra valer. Tá valendo. Oh.